me stay a little bit longer. Sorry, didn't mean to, but I heard you cannot undo it. So please stay. I know that we've been fighting, but can we just hold up? Maybe stay up, try to make things right. I don't know why I did what I did. Somehow I think that I lost my head. Don't know why. Don't know why. I have realized when I'm with you, I wanna do what it takes to make you see. Make you see that we'll be alright if you just let me show you that. Tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui para o nosso canal. Como vocês podem já ver aí, né, que eu estou no quarto de Caleb, porque o vídeo hoje a gente vai ser lavando e passando as roupinhas de Caleb. Vamos ver, né, se vai dar tempo passar, porque, gente, eu já estava aqui, né, separando as roupinhas, tudo que ele tem pra gente estar lavando, porque mãe já está aqui também, né, para me ajudar, porque tem muita coisa, gente, muito serviço para fazer. Né? A gente acha que nem vai dar tempo passar todas as roupinhas hoje, mas o que der, né, já tá válido, já vai estar ótimo, vai me adiantar demais. Já separei aí, né, as peças claras das escuras, os coeiros também. E, gente, eu falei em um dos vídeos que eu não ia estar lavando na máquina, só que quando a gente colocou aqui, gente, tem muita coisa, muitas pecinhas pequenas que acaba atrasando demais. Então, vou fazer a higienização ali da minha máquina, só por fora mesmo, porque essa semana, né, na sexta-feira, semana passada, na verdade, eu já fiz aquela higienização que eu costumo fazer, né, que é colocar água sanitária, sabão. Então, hoje eu só vou passar o álcool ali por fora, por dentro ali do cesto, né, passar um álcool e vou colocar essas peças, assim, manta, coeiro, as fraldas, vou bater na máquina, porque senão não vai dar tempo eu tá lavando tudo hoje. Aí, as roupinhas a gente vai lavando na mão, porque também é coisa rápida, né, gente, é só colocou ali, deu uma esfregadinha e já está pronto, né? Não é aquela sujeira para precisar estar esfregando, tá bom? Vou compartilhar aí o meu dia com vocês. Tudo que for fazendo eu vou mostrando aqui no canal. Espero muito que vocês gostem, tá bom? Então, bora lá, né? Que a gente já vai começar a lavar essas roupinhas. As coisas já estão aqui na cama, como eu falei, né? Nós já separou. E deixa eu mostrar para vocês, gente, as coisas que chegaram ontem. Porque chegou o mosquiteiro, que eu nem compartilhei com vocês, né, não tinha compartilhado ainda. Esse aqui, gente, é um mosquiteiro. É bem simples, porque no kit berço não veio, né, porque era muito caro o que vinha. Então, eu achei desnecessário, comprei esse aqui mesmo, que é bem simples. E eu só vou estar colocando à noite, né, porque durante o dia aqui não tem mosquito, não tem só as moscas, né. Se eu ver que tá incomodando muito ele, eu coloco durante o dia. Mas eu não pretendo não deixar assim, sabe, o tempo todo no berço, não. Então, este aqui, eu comprei na Shopee também, gente, foi bem baratinho. Vou tá deixando o preço aí na tela, tá bom? Pra vocês verem. E a outra coisa foi aqui, a saia do berço. Eu não sei nem como é que coloca, gente, mas tá aqui, ó.
Essa é a saia do berço. Não sei nem se é assim mesmo, né? Se é uma excelente qualidade, mas acho que tá valendo, né, gente? Foi bem baratinho também. E eu comprei também uma naninha, que tá aqui em algum lugar. Quando eu pegar pra lavar, eu mostro pra vocês, gente, porque eu não vou achar aqui agora, tá bom? Então é isso aí, ó. Tá separado aqui, né? Deu uma misturada. Mas aí, ó, tá tudo separadinho. Aqui são os mais claros, os mais escuros. E aqui tá tudo isso aqui pra lavar. Né? A gente pensa que é pouca coisa, mas não é não, né? Na hora que a gente pega, vai dar muito trabalho. Então é isso, bora parar de falar e cuidar aqui que tem muito serviço. Problems, I thought we could fix them, but we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. Fiz, gente, a higienização aqui da máquina, como eu falei pra vocês, passei álcool aqui no cesto. Já coloquei algumas peças aqui, né, de fralda, toalhinha de boca. Todas assim nas cor clara, né, pra não manchar. E como eu mostrei em um dos vídeos, o sabão que eu vou estar utilizando é esse aqui, né, que é próprio pra bebezinho mesmo, infantil, da Casa KM. E aqui tá o amaciante, né. Eu lavei o dispenser aqui também, né, dei uma passadinha de álcool, né, gente, pra não ficar o resíduo dos outros, apesar que ali ficou amaciante ainda, mas acredito que não vai ter problema não. Aí eu vou colocar aqui, né, no dispenser, e vou colocar no ciclo delicado, bem rapidinho mesmo, e começar a estender, né, que é pra ver se seca, pra tá passando ferro hoje também nessas peças. Lavando, como eu mostrei pra vocês. Manhã já tá aqui lavando também. Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Aí, gente, então nós higienizamos essa bacia aqui também, tá bom? Nós passamos álcool, ainda lavou bem lavadinha. E aqui estamos enxaguando nessa aqui, né? Que é a bacia dele mesmo. Mas acredito, gente, que vai ser rápido, porque é só uma esfregadinha, né? Já tá tudo limpo. Coloquei o amaciante aqui também, já vai ficar bem cheirosinho. Aí eu vou deixar a mãe aqui, né? E vou cuidando das outras coisas. A river in the dark, you steer me right, you lit the spark, and I can feel you tearing down every wall. Come one, come all, you're like an air. Estamos aqui, gente, ó, já colocamos as roupinhas no sol. E deixa eu falar pra vocês que a gente não desavessamos as roupas não, gente. Colocamos aqui mesmo, assim, né? Aí vamos deixar tomar um solzinho aqui. Aí quando tiver perto de secar, a gente coloca na sombra, porque senão o trabalho ia ser pior
na hora de passar ferro. Então, deixamos assim mesmo. Aí, daqui a pouco, eu coloco na sombra. Mas olha só que varal lindo, gente. Já tá cheio de roupinha. Um cheiro de bebê aqui. Já tá assim na casa toda. Aí, eu vou limpar ali a cozinha agora. Eu vou deixar a mãe aqui nas roupas. Porque se ficar as duas fazendo um trabalho só, não adianta nada, né? Então, eu vou deixar aqui. Aí, amanhã já vai estender os outros ali, gente. Coloquei um varal. Não sei se dá pra vocês perceber, mas tem um varal aqui. Eu vou colocar mais dois. Olha lá, amanhã já tá estendendo. Olha os trocinhos, gente. Esse tamanho. Aí, amanhã vai estender ali. Aí, conforme encher aqui, eu venho e coloco o outro varal. Pra cozinha agora, pra dar uma organizada nessa cozinha. Porque senão não vai sair almoço hoje aqui, não. Já tá bem tarde. E olha só a bagunça que tá na cozinha ainda do café da manhã, gente. Só do café. Né? Porque eu vou resolvendo uma coisa, resolvendo outra e a bagunça ficou aqui. Mas eu vou organizar aqui logo, lavar essas vasilhas, né? Pra tá colocando arroz no fogo, pra tá pensando no almoço também, né, gente? Não pode focar só nas roupas, não, porque senão chega meio-dia e a gente não tem almoço pronto, né? Então, vou organizar aqui bem rapidinho com vocês também. Wrapped around your arms instead of being lonely. We could be gazing at the stars, but now it feels just like I wandered off into a room and closed the door behind me. I never gave the key to you, even though I wanted to. I should be trying something new, but now my body's aching. I'm tired of dwelling in the dark, it's just that my heart can't take it. I didn't know what it would cost me when I let you go. I feel alone, and I'm just singing, it should have been you. Another time, another place, I just know, it could have been you. What a crime and what a shame to let go. Sometimes I just don't know what to do. It should have been you. I could be driving to your place, but now the crown is shaking. Could be a face, but it feels like it will never go away until we make up. I can't be myself. I never knew how much I needed you. Should have been you. Another time, another place, I just know, it could have been you. What a crime and what a shame to let you go. Sometimes I just don't know what to do, 'cause it should have been you. Terminei aqui, gente, a organização da cozinha e olha só a diferença, né? Já deu uma grande diferença. Aqui deixei as vasilhas secando, não vou secar agora. Aquelas dali também. E eu já aproveitei, já coloquei um arrozinho aqui no fogo e um macarrão, né, gente, pra ir adiantando. Porque já tá bem tarde mesmo, como eu falei pra vocês. Mas quando a gente organiza a cozinha, já dá um ar, assim, de mais limpeza, né? Por mais que eu não tenha limpado nada lá pra dentro, mas já ficou mais organizada. Aí eu tô ajudando a mãe a lavar ali, né, estendendo as roupas, aí eu venho aqui, vou lá, por isso que eu não tô gravando muito pra vocês, mas daqui a pouco eu mostro pra vocês lá atualizar, né, o tanto de roupinhas que a gente já lavou. E por aqui, gente, tá assim, deixa eu atualizar vocês, temos dois varais ali, já ficando lotado, e eu comprei, gente, 7 pacotinhos de pregador, os prendedores de roupa, né, e já acabou. Estamos procurando agora, né, como é que vamos fazer para estar estendendo essas roupas. Amanhã continua lavando aqui. Tá na máquina, gente, tá enxaguando agora, ó. Olha só. Agora que começou a encher, mas daqui a pouco tá pronto também. E ainda tem mais roupa, né, para lavar, mas vamos ter que esperar secar, eu acho, para depois estar lavando, porque os prendedores acabaram. A máquina já parou aqui, gente, já lavou, tá vendo? Tá num cheiro maravilhoso. Aí agora a mãe já começou a pegar uns daqui, né? Colocou aqui no balde. O que tá faltando agora, gente, é prendedor, né? Porque eu comentei, comprei 7 dúzias, mas mesmo assim não deu. Então eu vou esperar secar alguns ali pra estender esse aqui, não tem jeito. Porque os outros prendedores que eu tenho aqui tá bem velhinho. E se a gente colocar,
vai acabar sujando, né? Então, vou ter que esperar. Aí, tá vendo como tá, gente? Lotado de roupa. E agora é esperar, gente. Esperar secar isso aqui pra estender as outras. Iago tá ali brincando. E manhã tá ali, tá vendo se já tem algum seco pra tirar, mas não tem ainda não. Porque o tempo tá até um pouco nublado hoje, tá vendo? Almoço já ficou pronto aqui, meninas. Eu nem gravei pra vocês, porque tá na correria, né? Então não dava pra eu gravar assim detalhado. E é um almoço tão simples, né? Que eu sempre mostro aqui pra vocês. Aí aqui tá o feijão, não foi de hoje, gente, mas eu cozinhei ele ontem, então tá fresquinho ainda, né? Tem um macarrão aqui, um arrozinho fresquinho também, ó, gente, bem soltinho. E aqui tá a carne, né, de panela que eu cozinhei, com batata e cenoura. Olha só que delícia que ela tá, tá bem bonita, né? Aí agora a gente vai almoçar pra de tarde a gente começar a passar ferro, né, nas roupinhas. Conforme for secando ali as roupas, nós já vai pegando e passando ferro. Just a minute, been looking for some help, just to find myself, yeah. Been losing my focus, like a thousand times before, can't take this anymore. Cause I've been looking for something to change thoughts into motion, been waiting way too long, yeah, waiting. Just for somebody to love and to surround me and to handle my emotions. I was out waiting for something, and if I close my eyes, it's all been a waste of time. I was out driving every mile, and now if I rewind, it's all been a waste of time. If you can't be by yourself, yeah. I got my problems. Lately I've been fading out, holding out, waiting just for somebody to love and to surround me and to handle my emotion. I was out waiting for something, and if I close my eyes, almoço, gente, por aqui já. E eu já tomei um banho, né? Porque tá bastante calor aqui hoje. Manhã continua ali, gente, passando ferro agora. Já mostrei um pouquinho pra vocês, né? Mas daqui a pouco eu vou ajudar ela também passar, né? Eu só vou fazer um bolinho ali primeiro pra gente tá tomando café da tarde, né? Depois que terminar as roupas. Deixa eu mostrar pra vocês aqui o que foi, né? Que ela já fez. Ela já passou nessas daqui, tá vendo? Que são alguns mijãozinhos, né? Estão todas dobradinhas já. E continua aqui, gente. Tem muita coisa pra fazer ainda, muita roupinha pra passar. Ela tá aqui hoje, gente, como minha ajudante, né? Já lavou as roupas, agora tá passando ferro. E ali já passou naquela quantidade ali. E olha só o tanto que tem aqui. E Iago tá ajudando hoje aqui também. Ele tá pegando as roupas ali do varal, porque tá querendo vir chuva. E ele tá ali, gente. Vai numa agonia. Deixa eu mostrar pra vocês. Tá, como tá ali mesmo.
Aí, gente, ó, meu filho tá ali ajudando. Ai, amor, tá pegando as roupinhas. Ele falou que é vem chuva e tá naquela agonia, gente, com o baldinho. É, vem chuva mesmo, mas vai ajudar, amor. Aí eu vou ajudar ele a pegar ali também, gente, porque vem chuva mesmo. Aí eu vou fazer só um bolinho aqui, como eu falei, bem rapidinho, de massa pronta mesmo. E depois eu vou ali ajudar a maninha a passar ferro nas outras roupas, né? Porque é bastante roupa e cansa muito, né, gente? Pior que ela já lavou todas as roupinhas de manhã. Just tell me how we lost track of everything but each other. I honestly don't know. And tell me how we messed up, drifting away from each other. Didn't wanna let you go. Oh, oh. 'Cause we wanted different things, and I have to deal with it. But it's not easy. So tell me how to let go. 'Cause you really seem to know how to carry on your own. Ever since I got a good look in his eyes, I just knew that he was special. He said he wanted to take it slow, but I couldn't help that I wanted to take it to the next level. 'Cause I wanted that great love, like standing in the middle of a bonfire. You don't know how you got there, but you hold tight, knowing that you can't get burned. Just tell me how we lost track of everything but each other. I honestly don't know. And tell me how we messed up, away from each other. Didn't wanna let you go. Oh, oh. 'Cause we wanted different things, and I have to deal with it. But it's not easy. So tell me how to let go. 'Cause you really seem to know how to carry on. Day in late July, and everything turned upside down. I almost lost track of time as weeks went by. I couldn't get him off my mind. Mm-mm. I couldn't get him off my mind. At me, I don't know what happened. Guess we weren't meant to be. I know we had problems, I thought we could fix them, but we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me were so messed up together. I'll get
Terminamos, gente, agora de passar as roupas. Eu já guardei ali umas, né? Ficou esse que tá aqui em cima. Começamos, gente, 2h30, terminamos agora, 5, deixa eu ver a hora pra vocês aqui, 5h30 da tarde, né, a maior parte quem fez foi manhã, ela tá ali, e aí, manhã, deu muito trabalho? Cansada, tô acabada, pé inchado, peito tudo doendo, corpo todo. Aí vocês estão vendo, né, mas gente, foi muito trabalho mesmo, né, porque lavou e passou tudo num dia só. Aí o que eu fiz aqui na cômoda, gente, foi colocar aqui. Né, nós arrumamos aqui, mas não vai ficar essa arrumação não, é amanhã, se eu tiver tempo, eu vou organizar bem direitinho, né, só pra não machucar. Aí nessa gaveta aqui também ficou, tá vendo, alguns, tudo passadinho, dobradinho, aí depois que eu vou vir organizando. Aí amanhã vai botar as outras aqui, nessa gaveta, né, que são os paninhos do kit berço. E gente, trabalheira, viu, os panos tudo pequenininho, né, a gente pensa que é pouco, mas quando vai ver, tem muita roupinha. Mas graças a Deus, né? Por isso. Agora vamos descansar. Daqui a pouco a mãe tá indo pra casa dela. Né, mãe? Já, só relaxar. O cansaço de hoje. Ai, mas ai, tá bom, só agradecer a Deus, né? Deus deu essa oportunidade de nós vencer mais um dia hoje. Só gratidão a Deus. O Tiago tá aqui, como sempre, atrás da gente, né, amor? Então é isso, gente, eu vou terminar de organizar aqui, né, guardar esses negócios que tá aqui, pra depois eu vim já finalizar esse vídeo, porque eu não sei nem como esse vídeo ficou, gente, mas depois eu volto aqui pra tá finalizando com vocês. E, gente, hoje já é domingo, o barulho que vocês estiverem escutando aí é do ventilador aqui, tá bom, gente, que eu tô com o ventilador ligado, né, por conta do calor. Tô aqui, gente, nesse domingo à tarde, só na preguiça. Tava terminando de editar o vídeo aqui, percebi que eu não finalizei, né? Então, não poderia deixar de passar aqui pra lhe agradecer, tá bom? Por você ter assistido até aqui. Espero muito que vocês tenham gostado, né? Lavamos todas as roupinhas de Caleb, né? Passamos também, graças a Deus, deu tempo. Mãe me ajudou demais, gente. Se não fosse ela, com certeza eu não daria conta, né? De finalizar em um dia só. Mas graças a Deus, né, que ela veio e me ajudou. Espero que vocês tenham gostado. Um grande beijo pra você, tá bom? Que sua semana aí seja abençoada, cheia da presença de Deus. Um grande beijo e nos vemos no próximo vídeo. Tchau!